Estou de volta e hoje eu vou ensinar para você 5 hábitos poderosos para você ficar rico em 2024. E eu vou te falar uma coisa: o terceiro hábito e o quinto mudam completamente o jogo. Então, se você quer produzir coisas extraordinárias ainda esse ano, fica comigo até o final, vamos para cima e vai que dá. Fala para mim de onde você está me assistindo e já manda essa live aí pelo menos para 21 pessoas. Querido, hoje nós vamos falar sobre isso aqui, ó. Hoje nós vamos falar sobre 5 hábitos. Ei, se liga, 5 hábitos para você ficar rico em 2024. Ei, quem tá afim disso aí, fala eu, vai. 5 hábitos, vou colocar aqui para vocês. Isso vai ficar bom aí, vocês lerem, ainda tá pequeno. 5 hábitos para ficar rico em 2024. Bora ver, bora fazer maior. Ficou legal aí? 5 hábitos para ficar rico em 2024. Olha aqui, ó. Cinco hábitos para ficar rico em 2024. Cinco hábitos para ficar rico em 2024. Bora? Lá vamos nós para o primeiro. Primeiro deles. Bora? 5 hábitos para ficar rico em 2024. Para vocês vai aparecer o contrário, né? Tá espelhado, não tem problema não. Dá para vocês lerem ao contrário. É legal que você vai aprender a ler de uma forma mais estratégica. Não tem problema, porque senão eu teria que virar a câmera. Olha só. Se liga. Olha só. Se eu virar assim, fica certinho para vocês, né? Tá vendo aqui, ó? Vez quando eu viro para vocês, ó. Ó. 5 hábitos para você ficar rico em 2024. OK? Vamos lá. Primeiro, eu vou falando e vocês vão pegando. Primeiro hábito para você ficar rico em 2024, Bruno Luan, Lívia, Anderson, primeiro hábito. Quero que você fique presente para isso. Bora, arquiteto Matheus, rainha. Vem comigo. Anota para mim. É o hábito de tomar grandes decisões. Esse hábito muda o jogo. Tomar grandes decisões. É o hábito de tomar grandes decisões. Se liga, ó. É esse aqui. Tomar grandes decisões. TGD. O hábito de tomar grandes decisões. Querido, hábito de tomar grandes decisões. Acredite. Ó, acredite, se você que está me assistindo quer de verdade ficar rico em 2024,
Você precisa 5 hábitos para ficar rico em 2024. Olha aqui, ó. Se você que está me assistindo de verdade quer ficar rico em 2024, você precisa desse primeiro hábito. Qual, Paulo? TGD. Quero ver todo mundo escrevendo aqui. TGD, que é tomar grandes decisões. Tomar grandes decisões. Anota aí, William. Anota aí, Patrícia, das terapias orientais. Anote aqui. Tomar grandes decisões. Paulo, que decisões são essas? São as decisões que de fato mudam destino. Decisões que de fato mudam destino. Decisões que de fato, Guilherme Braga, Suelaine, decisões que de fato impactam o seu jogo. Veja só, um dia eu tomei a decisão de escrever esse livro, Hábitos para Enriquecer. Escuta uma coisa, essa decisão mudou a minha vida para sempre. Eu tenho mais 6 livros, mas se fosse só esse, já teria mudado a minha vida. Por quê? Porque, querido, eu eternizei a minha história no momento que eu escrevi esse livro. Aliás, lá na França tem pessoas que já leram esse livro aqui por 6 vezes. Tá indo para a 7ª vez. Tem gente que ficou tão doido com o livro que leu no único dia. Aliás, se você quer escrever livro aí, comprar o livro durante a live, eu vou mandar para você assinado, tá? Já tem alguns dias que eu não faço isso. Digita livro, compra o livro, aí você fala assim, comprei, que aí eu mando assinado para você, já autografa ao vivo para você, tá? Quem comprar aí hoje, já vou autografar ao vivo. Aí o que acontece? Só digitar livro. Então presta atenção numa coisa aqui. Essa decisão, Marta, ó a Marta aí do nosso Mastermind, essa decisão fez com que eu eternizasse a minha história. Eu eternizei a minha história através desse livro. Sacou? Eu eternizei a minha história por conta de uma decisão. Então, presta atenção numa coisa. Quando que você vai tomar decisões que de fato vão impactar o seu destino? Ontem, um membro do meu mastermind, o Rogério, tomou a decisão de viajar comigo e com o grupo do Mastermind para os Estados Unidos da América. Então, dia 28 de março, nós estaremos pousando em Orlando para voltar só dia 5. Passaremos 9 dias lá na terra do tio Sam. E, querido, pelo fato dele ter tomado essa decisão, ele, a esposa, né, a Elia e 2 filhas estão tirando já tanto o passaporte como o visto. Querido, você não tem ideia do impacto que isso vai causar na cabeça deles. Você que ainda não foi para os Estados Unidos, não tem ideia do que isso causa na cabeça de uma determinada pessoa. O impacto é completamente descomunal. É completamente surreal. Esse é o tipo de decisão que muda destino. Você quer ficar rico mesmo em 2024, sem brincadeira, sem ter que chegar em 2025? Querido, você precisa aprender, você precisa adquirir esse hábito. Que hábito, Paulo? TGD. Tomar grandes decisões. Pessoas de sucesso, elas possuem esse hábito. O de TGD, de tomar grandes decisões. Você quer ver outra decisão que mudou meu destino? Eu me lembro uma vez que eu fui
comprar um apartamento, fui comprar uma cobertura e, querido, sem brincadeira, foi uma grande decisão, porque eu morava num quartinho de 9 metros quadrados na casa da sogra, quando eu tomei a grande decisão de ter uma cobertura. Sem brincadeira, pelos olhos normais, eu não tinha capacidade de comprar nenhuma casa do Minha Casa Minha Vida. Dirá comprar uma cobertura. Você tá louco? Porém, todavia, entretanto, eu aprendi uma coisa e eu queria ensinar para vocês. Eu não tomo decisão baseado em condição. Eu tomo decisão baseada, eu tomo decisão sempre me baseando no tamanho do meu Deus e no tamanho dos meus sonhos. O colega falou assim: suas lives não estão aparecendo. Então eu vou pedir uma coisa para vocês aí. Todo mundo aqui agora, gente, vou pedir para mandar para 50 pessoas. Vocês me ajudam com isso? Vocês me ajudam? Queria ver todo mundo mandando para 50 pessoas e falando assim: decolei 50. Só coloca assim, ó, dê 50 para quem decolou para 50, tá? Manda para 50 pessoas aí da tua lista. É só você clicar aqui, ó, no aviãozinho. Você clica aqui, ó, e manda. Vou contar até 3 e vocês mandam, vai. 1, 2, 3, agora, vai. Clica aí, eu também vou mandar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tô mandando. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Pronto. Mandei para 50 pessoas. Quem mandou também, fala para mim, dê 50. Legal. Manda aí, vai. Manda para 50 pessoas aí. Então, querido, eu aprendi a tomar decisão baseado no tamanho do meu Deus, baseado no tamanho do meu sonho. Porque se eu, lá atrás, ficasse tomando decisão baseado na minha condição, eu estaria até hoje, querido, eu estaria até hoje morando num quartinho de 9 metros quadrados na casa da sogra, ou quem sabe na casa da minha mãe. Então, quando você vai tomar grande decisão, o que você precisa não é de dinheiro. O que você precisa é entender o tamanho do seu Deus, é entender o seu tamanho, é entender a grandeza que existe dentro de você e, querido, entrar em ação imediatamente. Dentro daquele contexto que eu falo, faça isso agora em 5, 4, 3, 2, 1. Primeiro grande hábito das pessoas que enriquecem, TGD, tomar grandes decisões. De novo, tomar grandes decisões. Querido, tomar grandes decisões. Eu me lembro até hoje também, quando eu tomei, talvez vocês não saibam, mas no ano de 2002, eu morei 40 dias em São Paulo, porque eu vim para Leme, cidade de Leme, jogar no time do Lemense, a Copa São Paulo de Futebol Júnior. No ano, inclusive, que o Fred, jogador da Seleção Brasileira, estourou naquela Copa São Paulo. E eu morei mais de 40 dias. Eu morei mais de 40 dias embaixo do estádio do Lemense. Morei mais de 40 dias. Visitei todo o interior de São Paulo e a capital de São Paulo, jogando por aquele time. Terminou,
A Copa São Paulo do Futebol Júnior, eles pediram para eu ficar aqui para jogar a 3. Acabei não ficando porque eu recebi uma oferta para ir para a primeira divisão do Campeonato Tocantinense. Fui para o Campeonato Tocantinense jogar lá a primeira divisão. Acabou não saindo da forma como nós tínhamos combinado, como meu empresário, que era lá de Goiânia, tinha combinado com o pessoal de lá. E aí, lá em Tocantins, eu tomei a decisão de me aposentar profissionalmente do futebol. O Juan Pablo, ele tinha recém-nascido, estava com um aninho, e eu falei, cara, esse caminho aqui do futebol é um caminho incerto, eu não sei até onde eu vou chegar nisso. Se eu voltar para Brasília, eu vou me formar em Direito, e formado em Direito, eu já garanto a minha vida, já vou fazer as coisas que eu quero fazer para dar uma vida extraordinária para meu filho. E assim eu fiz. Tomei uma grande decisão. Tomei a decisão de parar minha carreira de futebol profissional, já era profissional nessa época, para me formar em Direito e fazer coisas grandes. Só que, mesmo parando o futebol, indo para Brasília para formar em Direito, eu sabia que eu queria fazer coisas grandes. Foi uma grande decisão. E aí, eu me formo em Direito, faço pós-graduação em Direito Constitucional, Direito Administrativo, Direito Civil, Processo Civil. Eu passo em 17 concursos, 14 vezes em 14 estados, na prova objetiva do concurso mais concorrido, mais cobiçado e mais bem remunerado do Brasil. Eu tomo essa grande decisão que faz com que eu passe num concurso através do qual eu não precisaria mais trabalhar na vida. Eu não sei se vocês sabem, mas ali a partir de 2017, se eu não quisesse mais ter estudado ou trabalhado mais na vida, bastaria eu ficar com 6, 7 cartórios que eu acabei assumindo. Um como titular efetivo e outras 6 interinidades. Só que depois de alcançar o sonho da maioria das pessoas, depois de passar no concurso mais desejado do Brasil, o concurso que o juiz federal quer passar, depois de passar no concurso que o juiz estadual quer passar, depois de passar no concurso que o procurador da República quer passar, no concurso que o delegado da Polícia Federal quer passar. Ah, meu amigo, eu poderia ter aposentado, mas aí eu fiz de novo isso aqui, ó. De novo. Eu de novo fiz isso aqui, ó. Eu tomei outra grande decisão. A minha vida é pautada em grandes decisões. Eu tomei a decisão que eu iria empreender. Eu tomei a decisão de ir para o mundo da construção civil. E aí na construção civil eu fiz, diga de passagem, o meu primeiro milhão. E aí depois no mercado imobiliário, tomei a decisão de entrar também no mercado imobiliário com imobiliárias. E aí bati milhões também. Eu lembro que no primeiro mês de CNPJ nós vendemos 19 milhões de reais. Já fizemos um lançamento de 8 dígitos, na verdade múltiplos 8 dígitos, né? Porque nas primeiras 2 semanas foram 19 milhões de reais, mas depois nós avançamos mais ainda. E poderia ter ficado parado por ali, mas não. Eu estou sempre querendo uma coisa: novos desafios, apetite pelo extraordinário, apetite por fazer coisas grandes. Quem está acostumado com isso aqui, ó, tomar grandes decisões, não se conforma de viver dentro de um determinado quadrado. Mas você precisa aprender o seguinte, querido, ó, se liga. Primeiro hábito é esse aqui, ó, é tomar grandes decisões. Mas você precisa aprender o seguinte: você tomou grandes decisões, se prepare,
Porque você vai ter que desenvolver esse hábito aqui, ó. Você vai ter que desenvolver esse hábito aqui, ó. A capacidade de suportar pressão. Capacidade de suportar pressão. Ou de transformar pressão em potência. Presta atenção numa coisa. Deixa eu te explicar por que que... A maioria das pessoas nunca vai morar numa casa dessa. A maioria das pessoas nunca vai andar de Ferrari. A maioria das pessoas nunca vai viajar para 10 países no ano. A maioria das pessoas nunca vai fazer, nunca vai realizar os grandes sonhos. É por causa disso aqui, ó. Capacidade de suportar pressão. Capacidade de transformar pressão em potência. A pessoa até anima. Vou bater 10 mil, vou comprar um Camaro, vou comprar não sei o que, papapá. Só que quando vem a primeira pressão, meu amigo, já era. Já era. Ei, escuta uma coisa. Eu tenho um filho de 22 anos, o Juan Pablo. Acho que ele está até aí na live. E eu vou falar uma coisa para vocês. Não tem uma pessoa no meu time atualmente, e basicamente nenhuma que passou pelas empresas, que tomou mais pressão do que ele de mim. E eu tenho certeza que várias vezes ele já ficou puto comigo. Falou, puta que pariu, ah, não sei o que, meu pai, não sei o que, muita pressão, eu tô aqui junto o tempo todo e tal, que não sei o que, esse povo aí que chega de vez em quando e meu filho e o Paulo dá mais atenção, meu pai dá mais atenção para eles e tal, que não sei o que, parará, parará, parará. O detalhe é que talvez ele às vezes esqueça que no caso do meu filho, eu não estou preparando ele para ser colaborador, nem estou preparando ele para tocar uma empresa. Eu estou preparando ele para fazer coisas que serão lembradas por centenas de anos. Estou preparando ele para suportar a pressão que eu sou capaz de suportar. Estou preparando ele para ter tranquila capacidade para tocar um grupo multibilionário. Porque nós seremos um grupo bilionário oficialmente em no máximo 3 anos. No máximo. Estamos acelerando para poder antecipar isso. Mas no máximo em 3 anos. E depois, meu amigo, não tem quem segura a gente. Então, cara, se eu tivesse simplesmente... Se eu tivesse simplesmente preparando ele para andar de Ferrari, se eu tivesse preparando ele para morar numa casa extraordinária, deixa eu dizer uma coisa para vocês, aí seria fácil, mas não estou preparando ele para isso, estou preparando ele para uma jornada extraordinária, para uma jornada inesquecível. E para ele ser muito melhor do que eu tenho sido. Você entende o jogo? Então, por isso, a pressão é grande. Capacidade de suportar pressão. Querido, escuta uma coisa. Por que que você precisa ter sonho grande? Porque para você suportar pressão, vou te ensinar algumas coisas sobre suportar pressão. Para você suportar grande pressão, você precisa, ó, ter grandes sonhos.
Quem não tem grandes sonhos não consegue suportar pressão. É impossível. Ninguém consegue suportar grande pressão se não tiver grandes sonhos. Não consegue. Se o seu objetivo é comprar um Corolla, uma casa, dois quartos, sala, cozinha, banheiro, e fazer uma viagemzinha por ano, querido, deixa eu te falar uma coisa. Pode esquecer esse negócio de ficar rico com as próprias mãos. Pode esquecer. Então, capacidade de suportar pressão. Você precisa de grandes sonhos. Para você suportar a pressão, você precisa, querido, sem a menor dúvida, aprender. Ó, ter os seus momentos de alta reflexão. Mar, aquele momento onde você entra, abre aspas. Deixa eu ser um pouco Dilma aqui. Você precisa daqueles momentos, ó, momentos de alta reflexão. Você precisa de ter aqueles momentos onde você conversa com você mesmo, conversa com Deus, para você encontrar as respostas que outras pessoas ao lado nunca terão. Você precisa entender que se você quer bater 1 milhão, 2 milhões, 5 milhões, 10 milhões, você precisa entender o seguinte: 99% das pessoas desistem. Quem quer bater primeiro milhão aí, ainda esse ano, escreva aqui, ó, eu. Fala pra mim. Fala pra mim aí. Eu. Fala aí. Deixa eu ver. Quem quer de verdade? Bater o primeiro milhão aí. Algumas pessoas, né? Cara, se você quer bater o primeiro milhão, você precisa entender o seguinte: eu não conheço ninguém, eu, Paulo Machado, não conheço ninguém que tenha feito o primeiro milhão, tenha avançado para os próximos milhões, que não tenha entrado em crise, que não tenha tido belas dores de cabeça, que não tenha tido que abrir mão de convívio com a família, que não tenha tido seus momentos de caverna. Por isso que eu te falo, sem a capacidade de suportar pressão, querido, esquece. Só que eu vou te dar uma reflexão poderosa. Aqui agora. Talvez anime você para passar pela pressão. O fato de eu andar de Ferrari, morar numa das casas e condomínios mais desejados do Brasil, o fato de eu viajar para vários países, isso, sem a menor dúvida, gera pressão para mim. Todos os dias tem pessoa falando mal de mim. Todos os dias. Pode ficar tranquilo. Todos os dias tem gente que entra nas minhas redes sociais enchendo o saco. Todos os dias. Tem colaborador que fala mal de mim, tanto que está trabalhando como que já trabalhou. Todos os dias tem gente da família falando que eventualmente eu sou egoísta. Cara, você está sendo julgado, você está sendo criticado o tempo todo. Só que tem um detalhe, querido.
O cara que não faz nada, o cara que não chegou em lugar nenhum, ele não tem, talvez, esse tipo de pressão. Mas ele tem outro tipo de pressão. As pessoas vão pressionar ele porque ele é um bosta. As pessoas vão perturbar ele porque ele não fez nada. Às vezes, a pressão dele vai ser justamente a irrelevância. A irrelevância. A irrelevância. A pressão dele é saber que ele vai passar por essa existência e não terá feito nada de relevante. Linda, te amo. Então presta atenção numa coisa. Nessa vida, não tem como passar por ela sem você sofrer pressão. Não tem como. Todos nós aqui dessa live passaremos por momentos difíceis. E aqui tem uma chave poderosa. Querido, escolha o seu difícil. As coisas estão difíceis para você por quê? Porque você não está fazendo nada? Muita gente é por isso. Porque você é um procrastinador, porque você é um bunda mole, porque você não tem coragem de estudar, porque você não tem, porque você não sai para correr, porque você não faz atividade física, porque você não aprende um modelo de negócio que vai gerar riqueza para a sua vida. E tem pessoa que está passando momentos difíceis porque decidiu jogar jogo de gente grande. Imagine que eu, após passar 17 vezes em concurso, ter assumido um cartório, um tabelionato de notas, um registro de imóveis. Cara, eu não precisava trabalhar mais nunca na vida. Eu simplesmente deixaria meu tabelião substituto, meu registrador de imóveis substituto, trabalhando, e já era, meu filho, acabou. Não tem mais conversa. Já era, acabou. Era uma vez, não tem conversa. Você entende o jogo? Não tem conversa. Só que eu decidi ir além. E quando você decide ir além, quando você decide mudar o game, você vai suportar, ter que suportar a pressão de novo. Só que, querido, deixa eu dizer uma coisa para você. A sensação de estar jogando o jogo de gente grande, de fazer coisas extraordinárias, de perceber que você está marcando uma geração, essa sensação, ela é impagável. Deixa eu explicar uma coisa para você. A sensação de saber que você está caminhando e que os fracos estão ficando no meio do caminho, ela é uma sensação simplesmente extraordinária. Walt Disney disse: eu gosto do impossível. Eu gosto do impossível. Porque lá a concorrência é menor. Posso te falar uma coisa? Você está passando por momentos difíceis? Eu tenho uma pergunta para te fazer. O que é que você vai fazer com esses momentos difíceis? Desistir? Ou colher frutos extraordinários que vão te levar para um outro nível, que vão te levar para um novo tempo? Fala para mim, querido, para onde? O que é que você vai fazer com as críticas que lhe fizeram? O que é que você vai fazer com as traições que chegaram até você? Eu decido, sempre decido ser maior. Eu sempre decido maior, sempre decido aumentar a pressão, jogar um jogo ainda maior diante dos desafios. E você? O que você decide hoje? O que você decide hoje? Quem decide um novo tempo, fala assim, ó, um novo tempo. Eu decido um novo tempo, Paulo. 42 dias, 5 quilômetros ou mais, show sedentarismo, parabéns pelo seu legado. Olha aí, você vê, eu tô batendo quase 2 mil dias seguidos, já passei dos 1.900 dias, correndo todos os dias. E cara, tem pessoas hoje no mundo inteiro que correm 5 quilômetros, por conta da minha insistência. Lembra de uma coisa? A sua persistência
vai mudar famílias. A sua persistência vai mudar muitas pessoas, vai mudar completamente o jogo. Paulo, vamos para mais um hábito para enriquecer. Vamos para mais um hábito para enriquecer em 2024. Aqui, ó. Ó. Senhores, presta atenção. Negócios, ó. Você tem que se envolver nisso aqui, ó. É o hábito de se envolver em negócios de alto valor. Se envolver em nave, negócios de alto valor. Ó, jogo de gente grande. Nave, negócios de alto valor. Você quer ficar rico em 2024? Definitivamente, você tem que parar de jogar o Campeonato Carioca. Você tem que parar de jogar o Campeonato Paulista. E você tem que passar a jogar a Liga dos Campeões. Presta atenção numa coisa aqui, ó. Escuta o que eu vou te falar agora. Você pode ter certeza que o melhor jogador do mundo, o melhor jogador do mundo, ele nunca vai sair do Campeonato Paulista, do Campeonato Carioca. O melhor jogador do mundo vai ser aquele cara que estará jogando os maiores campeonatos da Terra. Você entende? Você entende o jogo? Consegue pegar? É o cara que está jogando Liga dos Campeões. É o cara que está jogando nos níveis mais poderosos. Querido, você quer ficar rico de verdade? Você tem que se envolver em negócios de alto valor. Pensa, por exemplo, o colega falou assim, vai sim, saiu até do gaúcho. Então, Alessandro, mas eu quero que você entenda justamente isso. Vários jogadores brasileiros jogaram esses campeonatos que eu falei, mas nenhum foi escolhido o melhor jogador do mundo enquanto estava no Brasil. Nenhum jogador. O Edmundo, por exemplo, em 1997, jogou pra caramba. E aí, o Edmundo é o melhor jogador do mundo, de 97 e tal, que não sei o quê. Não, peraí. O melhor jogador do mundo jogando o Campeonato Brasileiro, os caras entendem que não. Porque entendem que lá a disputa é muito maior. Você entende a parada? Então, observe uma coisa. Então observa uma coisa, quero que você raciocine, será que você está nos lugares certos? Alguns de vocês, se tudo der certo no negócio de vocês, mesmo assim vocês não vão bater o primeiro milhão, o segundo milhão, por quê? Porque vocês estão jogando jogo de gente pequena, vocês não estão jogando jogo de gente grande. Senhores, um único condomínio que eu estou fazendo aqui em São Paulo, um único, nós vamos fazer mais, mas um único condomínio que eu estou fazendo aqui, querido, 120 milhões de reais é a previsão. Presta atenção, 120 milhões de reais, 9 dígitos. Tem gente que tem 2 mil funcionários, 3 mil funcionários, o cara tem uma folha enorme, gigantesca e tal, que não sei o que, papapá, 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 papapá. E cara, no único negócio de loteamento, onde você consegue tocar
com 4 pessoas, com 5 pessoas, e lógico, você vai ter alguns terceirizados para poder prestar alguns serviços. Cara, é absurdo. É absurdo. Você precisa entender que não é sobre quem simplesmente se esforça mais. É sobre esforço na direção certa. Escuta o que eu estou te falando. Inclusive, manda essa live aí para 21 pessoas, vai. Ei, é esforço na direção certa. Quer ver só? Vou dar outro exemplo. Eu falei de loteamento, né? Vamos falar de leilão. É, qualquer um de vocês aqui, ó, quer aprender comigo como arrematar em leilão e pegar um plano prático que eu ensino para você fazer os arremates e para você lucrar, qualquer um de vocês, meu amigo, escuta o que eu estou te falando, você consegue fazer 50 mil reais por mês de lucro com leilão. Consegue fazer 100 mil reais, depende do jogo que você quer jogar. Depende do jogo. Eu vou continuar fazendo milhões esse ano através de leilão de imóveis. Agora assim, ó, você com um colaborador ou nenhum, você consegue fazer 50 mil reais por mês com leilão de imóveis. Sem nenhum colaborador. Sem nenhum. E alguns de vocês estão aí, ó, querido. É, e alguns de vocês, presta atenção numa coisa. É, sem brincadeira, vocês estão com 10 colaboradores, 20 colaboradores, ou vocês estão se matando o dia inteiro, trabalhando, para ganhar às vezes 2 mil, 3 mil, 5 mil, e não joga jogo de gente grande. Por isso que eu falo de nave, negócios de alto valor. Negócios de alto valor. Quem é que gostaria de fazer 50 mil reais por mês? Fazendo apenas uma arrematação por mês. O tempo de você fazer uma arrematação por mês, comprar um imóvel, por exemplo, de 200 mil reais, comprar um apartamento de 200 mil por 100 mil reais, 105, 110, gastar mais uns 15 com documentação, sair ao todo ali por 120 mil e de repente vender por 180 e ganhar 60 mil reais de lucro, aí vai pagar mais um impostinho e tal, vai ser uns 50 líquido. Querido, sem brincadeira, quem gostaria de comprar ele dando 10 mil reais, dando 15 mil reais? Porque você pode pagar à vista, ou existem algumas possibilidades, uns pulos do gato, onde você pode dar 5% de entrada e financiar o restante. Cara, sem brincadeira. A maioria das pessoas, 99, tá? Vai passar a vida e não vai enriquecer. Por quê? Porque não tem o caminho das pedras. Não tem o caminho das pedras. Não sabe o passo a passo. Quando Papai do Céu soprou no meu coração essa nova imersão, eu soube que eu entraria na minha melhor era de construção, de contribuição para a vida de outras pessoas se tornarem milionárias desde que eu nasci. E eu tenho certeza que esse ano, algumas pessoas, independentemente de lançar um curso, independentemente de colocar a cara aqui na internet, elas vão bater o primeiro milhão. Por quê? Porque elas estão jogando jogo de gente grande. O colega falou, e se você recompra a mesma operação com o consórcio? Nem precisa. Nem precisa. É jogo simples mesmo. Nem precisa. Se quiser, nem precisa. Nem precisa. É exatamente o que eu estou te falando. É imóvel de 200 mil reais. É imóvel. O colega falou assim: se você vai pagar a parcela de financiamento. Eu?
Eu pagar parcela? Não, você não tá entendendo. Quem vai pagar a parcela é meu locatário, aí, se eu não tiver vendido. Presta atenção numa coisa, senhores. Eu vou ensinar. Você que quer aprender a fazer isso. Presta atenção. Você compra um imóvel pela metade do preço, dá 5% de entrada. E aí, sabe o que acontece? Eu vou te ensinar. Se aluga o imóvel, e o cara vai te pagar lá um valor que vai dar o valor da parcela do financiamento. Resultado, você compra o imóvel todo pelos 10, 15 mil reais que eu falei aqui. Por quê? Porque depois o imóvel fica se pagando. Entenderam a parada? Paulo, eu quero aprender a fazer isso aí. 50 mil reais por mês, quero participar dessa imersão aí. É isso mesmo, Carlos. O imóvel vai ser por 5%. Como assim, Paulo? Coloca o seu DDD e o número aqui, se você quer participar da imersão Negócios Milionários. Eu vou te ensinar a fazer isso na prática. Vou te ensinar como é que você consegue arrematar um imóvel por mês que tenha capacidade de gerar essa rentabilidade. 40, 50 mil, 70. Dá para fazer mais? Fala, dá. Se você estiver disposto a investir mais, dá para fazer 100 mil, dá para fazer 200 mil. Nós temos mais de 250 bilhões em oportunidades em 2024. Ei, se liga. Ei, mais de... Querido, escuta o que eu estou te falando. Mais de 250 bilhões. Mais de 250 bilhões. Mais de 250 bilhões em oportunidades. Então, deixa eu falar uma coisa para você, cara. Agora, você está disposto? Eu venderia meu carro facinho para isso, hein, Paulo? Estou te falando. Melhor lugar para você colocar seu dinheiro para você faturar mais em 2024. Eu garanto. Imersão Negócios Milionários. Imersão Negócios Milionários. Pode colocar seu DDD e número aqui. Eu quero que você cancele seus compromissos. E eu quero que você venha. Você aprender como que faz dinheiro de verdade. Sem enrolação. Preto no branco, explicadinho em um minuto. Uma vez eu aprendi com um amigo meu, seguinte, ó, se o negócio tem que ser, precisa de muito tempo para ser explicado, se a pessoa não consegue te explicar em 5 minutos, sai fora que provavelmente é roubado. Querido, é jogo de gente grande. Então vai anotando aí. Ó, olha aqui, ó. Tomar grandes decisões, capacidade de suportar pressão, negócios de alto valor. Negócios de alto valor. Pode colocar aí. Boa, Ronei. Negócios de alto valor. Ou seja, jogar jogo de gente grande. Beleza. Paulo. Que mais? Fala pra mim. Vou te falar aqui, ó. Querido. Você precisa de ferramentas. Você precisa disso aqui, ó. Ferramentas. Tem gente que tá o tempo todo cavando com as unhas. Tá o tempo todo cavando com as unhas. Querido, enquanto você estiver cavando com as unhas, não tem crescimento. Você precisa disso aqui, ó. Você precisa de ferramentas. Para de cavar com as unhas. Pare de cavar com as unhas. Veja só. No único negócio de leilão ano passado, eu fiz. Oi, meu amor. Eu quero dar uma baixa pro pai. Uma baixa essa menina. Manda um oi pro pessoal ali. Oi, pessoal. Olha, eu sou a Isabela. Olha, esse é meu papai. Eu sou meu pai. Quantos anos você tem? Eu tenho 5 anos. 5 anos, né? Oh, meu Deus. E ela vai fazer 6 dia 26, essa menina linda. Fala assim, ó, jogo de gente grande. Jogo de gente grande. E vai que
Eu mereço isso e? Você tá cheirosa. Você tá limpinha e cheirosa. Parabéns. Então, as canetas, né? Então, ferramenta. Para de querer cavar com as unhas. Senhores. Obrigado, tá, meu amor? Então, deixa eu falar uma coisa pra você aqui, querido. Ó, aqui... Vai deixar bem guardadinho. Aqui, ó, tem uma piscina. Você imagine, se na hora de fazer essa piscina, as pessoas viessem cavar com as mãos. Já imaginou? Você vai fazer o buraco dessa piscina, aí você começa a cavar com as mãos. Você sabia que tem gente que tá buscando ficar rico desse jeito? Cavando com as mãos? Não precisa bater no quarto. Tá bom. Não tem como. Ficou. Ferramenta. Você precisa de ferramenta. Você precisa de conhecimento direcionado. Tá bom, vou deixar aí. Você precisa de conhecimento direcionado. Sem brincadeira, querido. Você quer fazer acontecer. Você quer viver grandes coisas. Coisas extraordinárias. Você precisa de ferramenta. Por exemplo, eu estou falando aqui e a minha voz consegue ser escutada até tantos metros. Mas se eu pegar, se liga, se eu pegar um microfone, eu consigo amplificar a minha voz para que ela seja escutada por centenas de metros. Sacou? Por causa de uma ferramenta. Senhores, dê-me uma alavanca e um ponto suficientemente forte. E sozinho eu moverei o mundo. Foi o que disse um camarada chamado Arquimedes. Você precisa de alavancas. Você precisa de ferramentas. Não dá para você cavar um trem desse aqui com a mão, ou então você vai levar muito tempo. Alguns de vocês ainda fazem 5 mil por mês, 10 mil por mês, e não tem capacidade de fazer milhões por isso. Cara, eu converso com alguns amigos meus que são multimilionários, alguns bilionários, e a gente... Eu queria que às vezes você participasse de uma conversa como essa. Só para você entender, cara. Só para você entender, nas nossas conversas, que, sem brincadeira, o tanto que mentalidade muda a realidade, o tanto que às vezes você vive uma vida de bosta, uma vida de merda, pelas crenças que colocaram na tua cabeça. Ai, ai. Gente, vocês acreditam que... Vocês sabiam que no passado... A igreja, ou a maioria das igrejas, não deixava o povo ter acesso à Bíblia. Vocês sabiam ou vocês acham que é uma conversa fiada que eu estou inventando aqui agora? Vocês sabiam? Só que presta atenção numa coisa, eu não estou falando do capeta impedindo você de ler a Bíblia, não. Eu estou falando de o pessoal manipulando você, mesmo você sendo da igreja. Você sabia disso? O tempo que você precisa para comprovar o que eu estou falando é o tempo de você digitar no Google. Era proibido ler a Bíblia. Conhecimento liberta. Tem muitas coisas que vocês não sabem, que pode gerar 5 mil, 10 mil, 50 mil, 100 mil, 200 mil reais por mês. Você não precisa sofrer o tanto que você sofre. E é engraçado, sabe o que que é? É as pessoas tentando fazer sozinhas. Eu falo para você uma situação dessa aqui sobre leilão, sobre loteamento, sobre importação, time de vendas, sobre mentoria. Por exemplo, eu vejo um monte de gente querendo se tornar mentor na internet.
Tudo que o cara consegue fazer é 2 mil por mês, 3 mil, 5 mil. Aí eu falo pro cara, cara, ó, eu sou um cara que faz dezenas de milhões. Você quer aprender comigo? Humildemente, vem aqui, cara, que eu te ensino. Você vai investir um valor, lógico. Mas, cara, aprenda com quem já fez. Aprenda por quem já pagou o preço para poder aprender. Senhores, aprendam a andar sob os ombros de gigantes. Eu não fiz diferente, eu não faço diferente. Eu investi mais de 100 mil reais para ficar 4 dias com o Tony Robbins nos Estados Unidos da América. Chama a tia Maria, vai lá chamar ela. Eu investi milhões de reais para poder sentar em determinadas mesas. Milhões de reais. Porque, querido, o preço da ignorância é mais caro. O preço da ignorância é muito caro. A palavra que sai da sua boca determina a mesa que você senta. E a mesa que você senta determina o contrato que você fecha. Você quer viver coisas grandes, cara? Cria o hábito, ó, de usar as melhores ferramentas. Então, olha só aqui, querido, ó. Tome grandes decisões. Tenha capacidade para suportar pressão. Faça negócios de alto valor. Usar ferramentas. Paulo, eu quero aprender isso aí, Paulo. Coloca seu DDD e número aí. Coloca seu DDD e número aqui, que eu mesmo, quando terminar essa live aqui, no final da ligação do pessoal do meu time, nós vamos analisar naturalmente se você pode participar da imersão, onde a gente vai revelar o caminho das pedras. Não é teoria, é um plano prático. Você quer um plano prático para você fazer 100 mil por mês? Um plano prático. Para você, para quem já joga jogo de gente grande, é para fazer 1 milhão de reais. Querido, coloca o DDD e o número aqui. Ô, Suiane Leite, você tem que estar aqui com a gente, viu? Eu vi que você não está inscrito ainda. Você é uma pessoa diferenciada. Você deveria estar aqui para você aprender como fazer 100 mil a 1 milhão de reais por mês através de mentorias, através de masterminds, através de eventos presenciais. Eu sei como fazer isso, porque eu faço isso. Então, existem 5 pilares para você fazer de 100 mil a 1 milhão de reais por mês nessa imersão. É através de te ensinando como se tornar um mentor de 100 mil a 1 milhão, como fazer 100 mil a 1 milhão com leilão, com loteamento, com importação e com time de vendas. Você quer fazer isso? Você quer jogar esse jogo de gente grande de verdade? Coloca o seu DDD e número aqui e cancela seus compromissos para você viver os melhores momentos da sua vida em relação às finanças. Eu vou te ensinar um plano prático, um passo a passo, sem conversa fiada. Felipe Vasconcelos, e tá chegando a hora. Meu filho já tá aí na live. Ensina o teu filho no caminho que ele deve andar. Meu filho é o maior vendedor do grupo hoje. Por isso que eu tenho moral para ensinar sobre time de vendas. O exemplo tá dentro de casa. Sacou? Senhores, falta 1 minuto aqui para acabar a live. Vocês querem fazer um momento de adoração aqui? Quero que eu abra uma outra live de 5 minutos. Ou tá bom? Você quer mais? Quem quer mais 5 minutos, escreve 5 aí. Quem quer mais 5 minutos, escreve 5 aí. Se quiser, eu faço 5 minutos aqui para entregar o último tópico. Mais 5 minutinhos para o último tópico? Quer mais 5? Então assim, ó, eu vou desligar a live e vou ligar. Aí, ó, pega esses números aí, gente, para ligar pro pessoal. Mais 5 minutos para entregar o último tópico e para fazer um agradecimento. Ok? Show?
Vou desligar e vou entrar de novo.